Fala aí galerinha, tudo bom? Aqui quem vos fala é Gabriel Foligno. Vamos para mais um vídeo deste canal. E desta vez a gente está aqui com Black Cape 13, ok? Não sei se a pronúncia está totalmente correta, mas se não estiver, desculpa aí, Black. E vamos lá então. Ele está com cash aqui e ele pediu para a gente gastar. Tem 500k certinho, certinho. 500k, meu irmão. Vamos olhar aqui a conta dele para ver como é que tá. Saquei, Nirvana. Deixa eu olhar, ver se tá certinho aqui. Tá certinho. Tá certinho. Ok, ok. Vamos ver o que ele tem aqui. Caramba, quanto item. Foi. Deixa eu dar uma olhada aqui pra ver como é que tá. Já sei por onde que eu vou começar. Deixa eu dar uma olhada aqui no inventário dele. Proficiência, imortalidade. Tem isso aqui também para fazer. Tá, e vamos ver um negócio aqui que também é importante. Caramba, quanta coisa. O lendário tá aqui. Isso aqui é para fazer fusão. Saquei. Isso aqui é qual? Isso aqui é outra coisa. Tudo arrumazinho, tudo bonitinho. Meu mano. Entendi. Deixa eu ver aqui. Eu dou sempre uma analisada antes na conta pra ver se tá tudo ok, se tá precisando de alguma coisa, o que, que a gente pode focar, o que, que ainda não tem, o que, que tem. Mas a conta dele tem a 13kk, tem algumas coisas aqui que estão faltando. A gente tem que pensar nisso, entendeu? Então tudo que toda vez que eu pego uma conta assim pra gastar o cash, eu dou uma averiguada geral para ter certeza que não tá faltando nada. Tipo assim, se já tem alguma coisa que dá para dar uma adiantada, sacou? Então eu sempre passo um pano antes. Tá, deixa eu ver aqui agora. Já tá Gen 3 já? Já tá Gen 3. Falta uma ração de montaria. Marcha de alma. Como é que tá a alma dele? Ah, já tá full já. Deixa eu ver aqui. Entendi, por isso que ele não tem um set ainda. Saquei, saquei, saquei. Tem 9. Tem que fazer o set ainda. E o set essa semana não dá, porque essa semana tá sem caixa. E aí não é vantajoso tentar fazer o set hoje. Melhor focar em outras coisas. Mano, deixa eu ver um negócio aqui, porque eu acho que você não tem. Eu tava olhando aqui. E você não tem. Por que que você não tem? Que é a questão. Por que que você não tem? Deixa eu olhar aqui na guild. Black. Cara, você tem que comprar um negocinho aqui, mano. Comprar um negocinho aqui. Pra deixar na tua bolsa. Pra nas carpas do campeão. E vamos fazer algumas coisas aqui. Vamos gastar esse cash aí maroto, totoso. Ainda mais nessa quantidade. Vem aqui tesouro da guild. E isso aqui, ó. Isso aqui que é legal. Sacou? Então deixa eu... Deixa eu só ver outra coisa aqui. É isso mesmo. Pacote milenar. Tem que comprar porque não adianta, sacou? Isso aqui já era pra você ter comprado. Pronto, agora você tem um X de milênio. Deixa eu ver se você tem guardado um treco aqui. Que era pra ter. Aqui, ó. Isso aqui que usa. Sacou? Como é que estão as suas runas?
Não tem runa. Provavelmente aqui também não tem runa. Não tem runa. Não tem runa. Agora não dá pra pensar em runa agora não, porque runa é muito caro. Tem algumas prioridades nesse chá que tem que ser feitas, no caso, né? Então vamos fazê-las. Mas antes disso, deixa eu ver uma outra coisa aqui. Tá precisando. Deixa eu aproveitar que o baú tá aqui. Antes de sair, eu já resolvo isso e aí fica massa. Ah, isso aqui é bom, já tem, é ótimo. Tem mais lasca de alma aqui, mas não tô vendo purificado. Nem pack de purificado. É, não tem. Acho que vou ter que pegar purificado aqui. Não é muito não, só um pouco. Isso aqui é o suficiente. Agora sim, a gente sai. Sai não, peraí. É, não tem. Agora sim a gente sai. Peguei tudo que tinha que pegar aqui. E agora vamos lá. Manopla você já tem. Só que fazer outra manopla vai sair muito caro. Muito caro mesmo. Já pegou o de hoje. Terra, vento. Isso aqui. Talismã normal. Deve ter feito alguma coisa com isso já. Mas vamos dar uma adiantada nisso aqui. E ver se é viável fazer. Cavaleiro. Deixa eu ver aqui. 8. Com 9, 17, com 10, 27, com 11, 37, com 12, 49. É isso? É 49. Aqui. 196 mil, depois mais 50, 250 não vale a pena não. Tem outras coisas melhores para fazer. Mas pelo menos já tá aqui adiantadinho. Tá, feito isso. Vamos pegar o trequinho aqui. Bonitinho. Bitinho. Relíquia, fusão. Essa é a superior. Pronto. Aí agora são calculadora: 100 menos 30 igual, dividido por 2 igual, vezes 88 igual, menos 48. Menos 48 igual. Dividido por 250 igual 12. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10.
limpar isso aqui logo. Aí fazer essa fusão bonita. Setenta por cento. Oitenta por cento. Onze. Doze. Oitenta e oito menos 56, opa, 88 menos 56, 32. Isso, 100%. Aqui, usa esse aqui agora. Pronto. Bitinha. Feito isso. 14 kk. Tá, agora vamos para os ocultos. Constelação. Aqui é super. Mas bota para cá também. Bota esse aqui e esse aqui. Vamos ver se aqui tem mais alguma coisa. Não, não tem. Vou ordenar aqui para ter certeza, certinho. Certinho, certinho. Deixa eu dar uma ordenar aqui. Amuleto já tem, espada já tem. Isso aqui é de quê? De espada. Então vamos lá. Aqui, espada 33 menos 7 igual 26. 26. Aí, aqui pega 33. Pera aí, aqui é o da espada. Ele tem qual? Isso. Amuleto, esse mesmo. Amuleto 33. Aí aqui 66 e aqui 66. Constelação, sintetizar. E foi. Fez todas. Agora é. Deixa eu dar uma ordenar aqui. Vamos lá. 110 menos 43, 67. Aqui. Então, 67 uma vez. 110 uma. 110, 2, 110, 3. Agora a constelação despertar. Binito. Aqui agora, fusão. Vamos lá. Funde uma, funde duas,
Funde 3 e funde 4. Pronto. Constelação, fusão de novo. Vamos aqui no amuleto, que é o mais importante. Todos são, né? Mas o amuleto é o que a gente upa primeiro. Acabou. Talismã normal, talismã normal. Guarda. Cristal de encantamento. Ordenar. Encantar. E vamos aqui. Alto. Vou botar mais 15. E a gente já tem uma coisa aqui. Aí, meu mano, o que acontece? Quando você arrumar super talismã, você vai botar todos esses itens de constelação, sacou? X. Isso aqui é mais para quebrar um galho, sacou? Que não quebrar um galho, porque os atributos dele são realmente muito bons, mas é um bagulho que gasta um cash absurdo, sacou? E então eu só foquei em você ter os itens, entendeu? Já fundido, porque mediante vier um evento ou você, sei lá, pôr mais cash, quando você for upar para botar todos eles X, aí sim vai vir uns atributos top, sacou? Mas por enquanto, esses atributos aqui eles já ajudam bastante. Deixando mais 15 para você ter um pouco mais de atributo, sacou? É, não se preocupa com essas pedras não, porque o evento dessa semana tá dando bastante pacotão da sorte. E aí você abrindo o pacotão da sorte, você tem chance de ganhar 10. Então, não se preocupa em gastar isso ou guardar por enquanto, que mais pra frente vai continuar vindo bastante evento de pacotão da sorte. Então você acaba repondo isso, já separando 60, é o que precisa, que é 15 de 4, são 4 itens, para você botar mais 15 quando você botar ele todo X, entendeu? Mas por enquanto a gente já coloca ele o X aqui. Minto, a gente já coloca ele mais 10, mais 15, que aí já fica um atributo mais razoável para sua conta, ok? Vamos dar uma olhada aqui. 14.700, 72 kk de HP. Ok? Ok. Bom, isso aqui é menos uma coisa. Não tem não, mano. É, o que acontece agora? Deixa eu ver aqui. Ah, é, deixa eu ver aqui o. Já botou já. Você já tem deusa? Já tem deusa. Agora, deixa eu ver um negócio aqui. Brasão de ouro, brasão de ouro. Brasão não é outra coisa o nome. Deixa eu ver como é que tá aqui o brasão. Tem que abrir. Será um evento maneiro aqui de heráldico. Pra você upar isso. Acho que é de alma. Ah, é verdade. Tem que comprar um pacote de ração de montaria. Cadê? Aqui, pacote de ração de montaria. Deixa eu só confirmar. É isso mesmo. Um pacote de ração de montaria. Mano, eu vou fazer um bolo louco aqui na tua magia, mas depois você arruma já, é, meu mano? Vou botar aqui. Aí depois você arruma aí, desculpa aí. É que pra fazer isso é mais fácil. Sacou? Deixa eu abrir aqui o dedo de Deus. Isso. Aí você me perdoa, ok? Pronto, agora ligo o dedo de Deus. Aí vai mais rápido.
É um bagulho que particularmente me estressa, porque fosse no igual o Asa 1, pô, ia ser muito fácil, só você clicar e já vai, não ficar dando esse erro. Mas fazer o quê, né? Acontece. Pronto, foi. Agora é só esperar acabar de clicar. Aí tá acabando. Agora, meu filho, quanto clique é esse? Não cliquei tanto assim, não. Aí foi. Foi. Vamos dar uma olhada agora. Ó, pegou 15k. Agora tem que melhorar. Tinha que melhorar essa defesa. Isso aqui tá a caminho. Isso aqui também. Tá, agora vamos ver os seus pets. Como é que tá? Entendi. Vou arrumar esses pets. Administrador da calareira, loja de contribuição. Vou querer 8. Isso. Deixa eu olhar aqui. Ver se você tem. Se não tiver, é um problema. Acho que não tem, não. Não rodou roleta suficiente. Acho que rodar umas roletas, mano. Tem uns itens ali que é muito bom. Deixa eu ver se tá aqui. Porque às vezes ele guardou no baú. Ah, tá aqui. Boa, pequeno gafanhoto. Vamos lá então, arrumar os pets. Esse aqui é de resistência, mas eu vou tirar aqui só pra não me atrapalhar. Deixa eu dar um ordenar. Cabana do pet. Tá, vamos lá. Vamos invocar esse aqui. Vamos arrumar ele. Pronto. Eu tô bagunçando tudo aqui, tuas habilidades, meu mano. Depois você bota de novo no lugar, já é? Vamos lá, pegar mais de 700 de força. Aí, 700 de força. Agora tá bonito. Quatro. Agora pet. E aí são valor. Pera aí, deixa eu dar uma pausa no vídeo aqui só pra eu ter certeza dos bagulho aqui pra não fazer besteira. Pronto, voltando aqui. Então compramos aqui rugido e valor, Razor Sharp e Onipotência. Tá, agora que já tá aqui, vamos lá. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Pronto, bonitinho, bonitinho. Agora feito isso, primeiro deixa eu ver se ele tem em algum lugar por aqui. Não. Não. Não, não tem. Então vamos aqui comprar duas. Duas. Pronto. Agora vamos botar esse patch aqui. Nível 150. Deu aquela travada monstra, normal. Vamos botar aqui força. Ok. Pronto. Primeiro tá pronto. Volta. Agora, esse aqui que foi o que ele fez, né? Agora tem que achar o outro que ele fez. Já tá mais 15. Esse aqui. Vamos invocar. Dar um reset nele.
Nossa, pegou 830. Tops. Sim. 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 E sim. Agora sim, a gente bota uma potência. Isso aqui. Isso aqui. Isso aqui. Bonitinho, bonitinho. 55. Agora sim a gente bota nível 150. Agora aqui, full força. Tá, esse aqui tem 632. E esse aqui tem 623. Então, esse vai pra força. Cadê o outro? Esse aqui. Nossa, aqui é de resistência. E esse aqui vai pra pé ataque. A volta. Esse aqui vai pra pé ataque. Pronto. A gente tem quatro bagulhinhos desse aqui. Vamos ver se a gente tem algum de agilidade aqui bom. Não. Não. 671 de agilidade. Vamos ver como é que ele tá de ataque aqui. Ficou bonzinho, não ficou ruim não. Tá Mac. Aumentou um pouquinho, aumentou um pouquinho. Deixa eu ver o um negócio aqui, você vai ver se ele tem. Tem Fênix, pobre, mas não tem o triturador. Acho que mesmo se tivesse, não ia adiantar muita coisa, porque ele não tem o vermelho. Mas pelo menos do patch aqui já tá bem, tem, bem encaminhado. Dá um ordenar. Foi. Esperar dar ordenar, né? E vai na velocidade da luz. Pronto. Agora vamos fazer uma cocita aqui, uma cocita. Pegou o pau de sebo? Já. Agora vamos para as coisas sérias. Agora o bagulho fica doido. Tá, deixa eu ver aqui. Tem isso. Tem esse. Tem esse. Tem esse. Acabou, não tem mais nada. Então vamos lá. Isso aqui dá o de HP. Durou como rocha, isso aqui não fez nenhuma. Isso aí, o que você vai fazer? Você vai completar essa missão pro próximo, sacou? Mas para esse agora a gente vai comprar. Então tá, precisa de Pedra da Vida. Pedra da vida e a pedra de defesa. Essa aqui. Pronto. Agora que vem elas. Aqui tá três ainda. Tá, vamos achar aqui onde tá o dito cujo. Cadê você? Acho que eu passei direto. Antes de fazer isso, deixa eu olhar um negócio aqui. Ver se você tem. Eu acho que não tem, não. Deixa eu ver aqui. Que eu tô achando que tu não tem. É, não tem. Tem que comprar um desse aqui. Pronto, agora você tem.
Ai, ai, cadê a porra da pedra? Preda. É prau, é preda. Cadê? Tá aqui. Então vamos comprar 54. Evoluir. Vamos. Deixa eu ver aqui. Vamos para proficiência. Aqui vai. Aqui. Pronto. Evoluir. De defesa primeiro. Isto. Cinquenta e quatro. Isso. A falta da vida. Deixa eu ver um negócio aqui. São 20. Não dá não. Vai, cadê dar aqui? Aqui. Aqui. Acabou. Dá uma ordenar aqui. Você tem três. Não tem, não tem. Se não tem, não tem. Não tem, não tem. Paciência. Aí fica faltando só a da vida agora. O que eu aconselho, meu mano? Eu vou fazer só a última lá. E o restante do cash aqui, você fica aqui caso você queira reviver. Sei lá. Entendeu? Gastar da forma que você quiser gastar, entendeu? Mas tem que lembrar que você tem que evoluir a última pérola. Fazer essa aqui de HB para 10 para você conseguir fazer sua pedra ômega. Entendeu? Mas aí o que eu vou fazer? Aqui, 4 tem 3. Falta uma. Pronto, isso. Aqui são 5. Até daria para comprar, mas aí, assim, fica a teu critério agora. Só que agora, o que você vai fazer, Black? As tarefas que eu vou passar para você fazer. Bom, uma delas, primeiro para começar. É, todo evento que tiver uma das pedras, você faz, tá bom? É, até porque você deixar essa aqui full. Quando você deixar essa aqui full, olha só, você vai vir aqui no Ravenclaw. Aqui, ó. Pedra ômega. Ó. Fala que só precisa da pedra vida. Quando você fizer ela, vai ficar top. Aí essas missões que você tem aqui, você completa, que para você ganhar as outras pedras, entendeu? Porque normalmente a gente faz o quê? A gente faz a pedra ômega e depois faz todas as pedras de novo. Que acumula tributo, entendeu? Então eu comprei essa aqui porque de qualquer forma você ia acabar comprando, ia ter que comprar de novo as pedras, entendeu? Pra você ficar com a ômega e com as outras pedras, tá? Outra coisa que é um trabalhinho para um dever de casa para você é upar, cadê o esse treco aqui, ó? Tem que deixar LX, tá? Pra gente poder evoluir junto com esse aqui para poder fazer o item de mão mais forte, tá bom? Então tem que deixar isso aqui. 10. Lembre-se disso, deixar 10. Ok? Bom, feito isso, essas são as dicas assim para você ter que fazer outra coisa. Outra coisa, começa a fazer Sengolia. Para quê, Gabriel?
Para você acumular, deixa eu ver se você tem aqui, mas acho que você não tem não. É o itemzinho de 15 minutos da Sengoli, entendeu? Acumula pelo menos, sei lá, de 10 dele, aí você abre. Porque lá dentro tem chance de você pegar a medalha de bronze, entendeu? E você precisa fazer o set todo. Se eu fizesse essa semana aqui, eu ia gastar o seu cash todo e ia não conseguir fazer, entendeu? Então, tipo assim, corre atrás, faz a Sengoli para fazer isso. Se você quiser também faz a chuva, que se não me engano no pacote roxo também vem medalha, a medalha de bronze, prata e ouro, tá? Junta uma quantidade de maneira, quando eu digo uma quantidade de maneira, tipo assim, umas 800, tá? Aí você vai vir aqui e vai fazer exatamente como você fez com a tua armadura, tá? Só que acontece, você vai fazer todo o impuro primeiro, tudo que falta de impuro, faz impuro, entendeu? E daí vai deixando o sobrenatural por último, que é o mais chato, que é o que tem chance de falhar, entendeu? Então, corre atrás disso aí, tá bom, meu mano? Bom, esse cash que tá aqui é pra você gastar da forma que você achar melhor, tipo, reviver. Ou sei lá, fazer qualquer coisa que você quiser, de repente mandar um presente para um amigo, sei lá, fica a teu critério seu, sacou? O que você quiser. Aí você deixa aqui. E segue essas paradinhas que eu te disse. Valeu, meu mano. Gente, muito obrigado por assistirem. Esse aí foi gastando 500k de cash aí no Char Black Cape 13, ok? Muito obrigado, meu mano, por deixar eu gravar. Fico muito feliz com isso. Espero ter te ajudado e eu tenho certeza que eu ajudei. E tamo junto, meu mano. Valeu, partiu, fui.